Fala aí galera, boa noite, tudo bem? Vou mostrar para vocês aqui um pouquinho como funciona aqui o DJ Pad da JBL Partybox 1000, tá? Isso daqui é um DJ Pad que aí você pode interagir quando a música estiver tocando. Vamos lá. Vou aumentar um pouquinho. Let's go. Let's go. Let's go. Let's go. Let's go. Ready. Ok? Então tá aí a demonstração aqui de como funciona, quais são as funções do DJ Pad. Grande abraço, eu sou o Robert Reis da Detalhes e da Trânsito Reis Turismo.